G. ó, falando em PSG, olha que bonitinho, ó, ó, chegou essa daqui, ó, bonita, né? Um de um de cinco, ó, Qu quer dizer quatro de cinco, né? Ela é uma carta de cinco cartas fabricadas dessa daqui do Ney então bonita, né, velho? Bonita essa daqui chegou. A coleção tá indo, velho. A coleção tá indo. Agora o que, o que, aqui chegou, e nesse tenho... casezinho, nesse case, ela é, mano, é uma carta grossona, né? É uma carta grossona e ela vem lacrada, então ninguém nem abriu isso daqui. E olha a carta, velho, olha a carta. E aí eu vou falar para você, ó, é uma 3 de 10 Rivaldo e, cara, assinado. E aqui, ó, ó o que tá escrito, que a Panini escreve, né? Ó. O diamante e o autógrafo são garantidos pela Panini América. Embaixo aqui da assinatura tem um diamante amarelo, velho. Nossa Senhora, velho. Ó. Ah, que tremedeira, cara. Que tremedeira. Então, cara, essa carta aqui. Graças. Graças a Deus, o Rivaldo, ele é underrated, velho, e porra, velho, é a única que tava pra comprar dessa coleção aí, porque, meu amigo, mano, que coisa é que fala, né, essa, essa carta, ela fala, inclusive, ó, vai começar agora, ela falta aqui, ó, porque a carta, cada carta tem uma história, né, essa aqui é, é... falando, né, dos gols, tal, né, um, um, dos, um dos maiores do clube, o Rivaldo, Marcou, colocou na rede 130 vezes pelo Barcelona, em todas as competições, mais do que qualquer brasileiro. E ele também entrou na história dos gols internacionais da competição como o, o, o maior meio de campo. 31, 31 vezes no... Putz, aqui já faltou em inglês. Mas então, porra, as palavras é difícil, cara. Palavra rebuscada ali no negócio.